Ora, vamos ver então se aqui no V40 se é perceptível para vocês o barulho que o cliente se queixa. Finalmente consegui pôr o carro a fazer o barulho. Não sei se foi perceptível para vocês, mas conseguimos Pronto, está mais que visto que isto é o volante de Bimassa. O volante de Bimassa está cheio de folga, o carro a frio, principalmente a frio, nota-se o carro a estremecer. Neste momento o carro está a estremecer, até se sente aqui na alavanca, nos pedais, tudo, sente-se o carro a estremecer. E é o defeito aqui do volante de Bimassa que está com muita folga. Okay? Aqui o nosso Volvo V40 que vocês já viram no vídeo do dia a dia da oficina, um D2 2015. Se não viram, aproveitem, passem por lá e vejam, deem uma vista de olhos nesse videozinho do dia a dia da oficina. Já estamos então aqui com o início de trabalhos. O carro veio cá por causa de um barulho que faz em determinadas situações, um barulho intenso, que já então chegamos à conclusão que era proveniente do volante de Bimassa. Caixa já removida, Bimassa já removida, e encontramos aqui o vedante da cambota já com indícios de fuga. É visível aqui a toda a volta. Okay. Os indícios aqui de fuga de óleo. Vai já levar aqui um vedantezinho. Arthur, mostra-me lá então aqui o probleminha deste volante de Bimassa. No chão. Exatamente, e está ali as marcas da poeira do desgaste interno do Bimassa. Muito bem, o novo já veio? Não? Isto é a caixa nas condições antes de ir para o sítio, ok? Pós a desmontagem. Aqui o estado da embreagem. Tem algum desgaste já considerável, mas ainda fazia alguns quilómetros. Fazia, já não faz. Embreagem nova já colocada aqui no sítio, kit incompleto, o vedante velho aqui, o novo já está lá inserido, aqui não se pode parar, kit completinho com Bimassa, prensa, disco, tudo completinho. Tudo da Look, ok? Material original. Vamos aproveitar que estamos sem a caixa para ver o barulho da caixa de direção. Nós íamos ver o barulho da direção, mas a direção está trancada. Não dá para não, assim abanar só esse bocadinho. Ele já está a desmontar o elevador. Só se for assim. Não chega para ver a folga. Não chega para ver a folga. Não, vai ter que ser com a bateria ligada. Ora, estamos agora aqui então com o filtro de partículas do Volvo. Ali o novo estagiário que é o Laranja Mecânica. Ou o mecânico laranja, não sei. E estamos então a analisar o filtro de partículas aqui por dentro com o endoscópio. Podemos ver aqui que temos alguns favos já deteriorados, parece meio derretidos ou o que é.
Estão assim peças derretidos. Tapados. Completamente tapados. Esse tem água. Se tem AdBlue, não sei, vamos confirmar se já está AdBlue. Mas aqui podemos ver que o filtro de partículas no seu interior está danificado. Vamos mandar isto para uma casa da especialidade e ver se eventualmente ele tem reparação. Olha aí a mancha onde ele está. Olha, Reparação. Se ele tem reparação ou não, estamos a meter a câmara por aqui dentro, pelo sensor a entrada do sensor de pressão diferencial, para conseguirmos ver o que é que se passa lá dentro. Ok. Sim, ali ao fundo podemos comparar por aqui. Aqui nesta parte aparentemente está bem e nesta parte aqui não. Está derretido. Ok. Vamos mandar analisar o filtro de partículas numa casa da especialidade. Não consegues aperceber a folga? Não, só acompanha esforço. Ora aí está, aqui é. Lá dentro. Está ali. Provavelmente é lá dentro, no articulado, não é? E não na caixa. Nessa situação então aqui da caixa de direção, parece que vai ser a solução mais fácil então. Estávamos a ponderar que fosse a caixa de direção, que é bastante comum estas caixas, tal como os Ford Focus e afins, ganharem folga no interior da caixa, mas neste caso tudo aparenta que é o articulado no interior. A caixa aqui já prontinha para ir para o sítio, toda limpinha ao pormenor, parece uma caixa nova, completamente descontaminada aqui no interior, nenhum resíduo contaminante, ok? É assim que se deve montar uma embreagem, sem contaminantes, para não haver contaminação alguma no material novo que vai para o sítio. Completamente limpinho, só assim é que se pode montar um kit de embreagem novo, ok? Nada dessas badalhoquices, montar kits de embreagem novos com a caixa cheia de lixo no interior, essas poeiras contaminantes vão acelerar drasticamente a degradação do material novo. Okay? A caixazinha já está então colocada no sítio, falta só abastecer o lubrificante, que é este 75W, Sintofluid. É um monograduado. Okay. O resto está a parte aqui da embreagem praticamente concluída. Estamos a aguardar a chegada do filtro de partículas, que já foi para limpeza e teste. Okay. Para praticamente dar por terminado aqui o Volvo V40. Estão aqui os braços removidos para fazer a substituição aqui dos finoblocos traseiros. Estão os dois braços fora. Ora, vamos lá ver onde é que eles estão a fazer aqui a montagem disto. Aqui está o relatório do filtro de partículas aqui do Volvo. Com toda a conformidade de funcionamento do mesmo. O teste antes e depois da sua limpeza. Vou deixar isto impecável. Aqui está o filtro de partículas a ser preparado para ir para o sítio. Já devidamente limpo e testado, como já vimos ali no comprovativo. Impecável.
limpo sem ser cortado, ok? Ou seja, mantém o seu estado original. Nada contra quem os corta, mas prefiro assim. Manter o estado original, assim quem vier atrás, ninguém sabe se foi mexido nem se não foi, está intacto no estado original. O partículas novo já está novo, preparado, já está instalado, temos que fazer agora aqui o reset de valores de adaptação de filtro de partículas, para que todos os valores fiquem a zero. Deixa eu desligar aqui o rádio. Desligado, ignição ligada. Muito bem. Ok, 0 gramas. Ok. Desligar a ignição e remover a chave. Chavinha bolo. A adaptação está sendo efetuada. Tudo isto para que a unidade volte a fazer a adaptação como o filtro fosse completamente novo, para começar a contagem tudo do zero, para ficar tudo impecável. Sr. João, um momentinho, faz favor. Um momentinho, estamos em direto aqui para a CNTV. Então. E não morreu ninguém. Estamos na CNTV. Pronto, já está. Os valores de adaptação já foram todos resetados. Massa fuligem a zero, tal e qual como se tivesse o filtro completamente novo. Tudo a zero, com os padrões de fábrica, ok? E tal como eu tinha referido anteriormente, podemos avaliar agora aqui, fazer aqui um zoomzito, a diferença de temperaturas, como podem ver ali no filtro de partículas. Agora sim, temos ali a diferença de temperatura que tem que existir. Okay? Agora sim, está bom. Já fizemos aqui a prova de estrada, o carrinho está a 5 estrelas, nada de barulho, impecável, impecável. E pronto, finalmente o Volvo V40 está prontinho. Mais o serviço concluído. Esperemos nós mais um cliente satisfeito e que vocês tenham gostado. Até um próximo vídeo. Fiquem bem. Fui.